Oi turma tudo bom? Bom para quem não me conhece meu nome é José Carlos. Hoje nós vamos dar continuidade aos nossos vídeos lá de programação e hoje nós vamos é, estudar um pouquinho de como criar rotina. E nesse trabalho que a gente vai fazer de criar uma rotina, então nós vamos ter que aprender a declarar uma rotina e nós vamos também aprender os comandinhos o if. O while, e se aparecer mais algum no caminho, aí eu anoto lá no meu cabeçalinho. Vocês vão ver como é que ele tá. E vamos lá, porque hoje é importante a gente já dar mais um passinho à frente nesses vídeos nossos de programação, tá bom? Então vamos lá, vamos ver o que vai acontecer. Então eu já deixei tudo meio arrumadinho aqui, olha, tá bom. Então hoje nós vamos aprender aqui o if, o IO. e nós vamos aprender também a criar essa diretiva aqui, ó. Diretiva de compilação que é o define, tá bom? Então, é, depois nós vamos ver isso aqui mais para frente. Então de cara a gente vai ter já que aprender o que é o if e o que é o io, tá? No outro vídeo o IO apareceu, mas é, eu não comentei muito dele. Então nós vamos aprender ele hoje com mais detalhes, tá ok? Essa aqui, por exemplo, gente, ó, é uma diretiva, não include, mas isso nós vamos ver depois, tá? Hoje nós vamos fazer esse define aqui. Bom, já deixei tudo meio prontinho, o cabeçalinho tá pronto aqui, olha. Já criei o projeto, tá bom? No primeiro vídeo eu criei ele desde o comecinho aí agora eu já criei o projetinho, já deixei ele bonitinho aqui e eu aproveitei o que tinha do outro projeto, tá? Então, lá no outro projeto, ele tinha esse void weight aqui, esse aqui que vai ser o, o nosso objeto hoje de estudo, tá? É criar essa funçãozinha aqui, ó, o weight, tá ok? Então, agora por hora não nos importa, não. Agora é tudo que nos importa, tá bom? Mudou. Agora é tudo que nos importa é criar essa rotininha aqui, olha. Então, vamos ver é Como que eu crio o que, que é uma rotina? Né, primeiro lugar, bom, dentro do main, vocês viram que eu chamei aqui uma rotininha que é o wait. Ó, até eu apaguei ela aqui, ó. Bom, porque que a gente cria rotina? Porque é quando que a gente cria quando que a gente vê a necessidade de criar uma rotina. É quando a gente usa um bloquinho de rotinas por exemplo um bloquinho de comandos usa ele muitas vezes então é muito mais simples você criar uma uma rotininha aqui com aquele bloquinho de comandos chamar essa rotininha e depois aí é o que o processador faz ele tá aqui quando ele tá aqui o wait, é, wait 300 ele sai daqui procura aqui a rotininha o wait, é, wait que está aqui olha executo o que está aqui dentro e volto na linha de baixo, tá? Isso para quê? Porque existem rotinas que são muito grandes. Então, toda vez que for precisar daquela rotina ou daquele é, conjuntinho de comandos, você teria que ficar é, é, repetindo ele aqui tantas vezes quantas fossem as que você precisasse. Então, suponha que num, num programa grande você precisasse usar, por exemplo, 30, 30 vezes o weight. teria que copiar esse bloquinho que a gente vai montar aqui, 30 vezes, toda vez que você precisasse usar um weight. Então, isso não é produtivo, né? Então, o que a gente faz, cria uma rotininha por fora... Coloca aqui todos os comandos que a gente precisa e quando eu precisar deles, eu crio aqui, eu chamo essa rotina de onde eu estiver. Aqui no caso, nós estamos dentro do main, né? então do main, nós vamos chamar uma rotininha chamada wait. Ele vai executar esse wait aqui voltando voltar na linha de baixo. É... Bom, como é que eu preparo a rotina? É, hoje, a gente vai ver a rotina desse tipo void aqui, ó, ok? É, o que, que é o void? Void é uma rotina que você, é, ela não devolve nenhum valor para você. Então, vamos, vamos imaginar que se tivesse uma rotina que você quisesse que somasse alguma coisa e a rotina devolvesse para você um valor. Se você quiser que a rotina devolva para você um valor, então essa rotina ela não é void. Tá bom? Aí nós vamos ver depois. Essa, no caso, ela não vai devolver nada. Ela vai só fazer o que? Ela vai executar o que está aqui e voltar sem devolver valor nenhum. Agora, é, como eu tenho que, por um, uma questão de comodidade, de produtividade, é interessante que eu passe para a rotina o valor do delay que eu quero. Porque nós vamos montar uma rotina do quê? Um delay em milissegundos. Então, se eu quiser um delay aqui que nos computadores é, é, é essa rotina wait aqui nos computadores, ela é, é semelhante ao sleep, tá bom? Então, se eu quiser, por exemplo, que ele espere aqui 200 milissegundos numa, em, um, em um determinado ponto da minha, do meu programa. Em outro ponto eu quero que ele espere 100 milissegundos e outro ponto eu quero que ele espere 50 milissegundos. Então é conveniente eu passar esse valor que eu quero para minha rotina e ela usar esse valor para poder gerar o delay que eu estou querendo, que no caso que eu chamei de weight. Bom, é, então quando a rotina ela tem que receber um valor, você tem que declarar a rotina e você tem que declarar aqui qual é o tipo de valor que ela vai receber. O que, que é o tipo de valor? No caso aqui, ó, quem viu o meu último vídeo, é um sign int, o que, que é? O int ele é uma rotina, é um é uma variável onde o meu processador vai separar dois bytes lá, ou 16 bits para guardar o que eu chamei aqui de delay. Então, por exemplo, aqui quando eu chamei o wait 300, ele vai fazer o que Ele vai pegar aqui o 300 e guardar lá na memorinha, duas posições de memorinha que ele usou, olha, ele vai guardar o valor de 300 aqui dentro do delay. Cabe o valor 300 dentro do meu delay aqui? Cabe por quê? Porque o meu delay é um int, ele vai até 65.535. E a ideia dessa rotina aqui é criar um delay que eu coloque aqui, eu mande o valor para ele e ele me faça um delay aqui em milissegundos. Então eu vou ter que fazer um contadorzinho de 1 milissegundo aqui dentro, para ele contar, fazer esse contadorzinho de 1 milissegundo, rodar o valor que eu passar o delay. Então, como eu passei 300, ele vai fazer o contadorzinho de delay aqui de 1 milissegundo, rodar 300 vezes. Então, ele vai ficar 300 milissegundos aqui sem fazer nada e voltar para cá. Tá bom? Então, vamos lá, vamos fazer essa rotina. E eu vou fazer primeiro de um jeito que não é muito didático, ou melhor, o jeito é didático, mas não é assim que a gente faz na prática. É só bem para vocês poderem, é só para gente poder exercitar o IF e aqui depois o IO, tá bom? Então, e outra coisa, é, é eu posso colocar a, a minha rotina, ela aceita só um. Uma variável, só um, um valor. Desculpa, não minha rotina. Lá pode se pode passar diversos valores para rotina, não tem problema nenhum. Tá bom. É a única coisa que você tem que passar para sua rotina. Se eu tiver dois valores aqui, o primeiro valor ele vai salvar na primeira variável aqui, no, no, no primeiro registro. O segundo valor que você passar, ele vai passar no segundo registro, assim por diante. Então, se tivesse aqui dois valores, aqui teria que ter duas variáveis ou dois registros. Primeiro valor salva na primeira variável, segundo valor salva na segunda variável e assim por diante. Posso ter quantos eu quiser aqui, tá bom? Se você colocar aqui 10 registros, teria que passar 10 valores para ela, tá bom? mesmo que você não use, você teria que passar 10 valores para ela. E aqui você teria que fazer um jeito das variáveis que você não usar, você desprezar. Tá OK? Então vamos lá, vamos, vamos fazer e vamos Aí a gente fazendo a gente aprende. Bom, qual é uma condição de você criar uma rotina? Em linguagem C, a rotina ela tem que ser declarada antes do main aqui, olha. Tá bom? Então, se você não declarar rotinas do main, ele não ele, ele não vai conseguir identificar essa rotina. Isso aí é próprio da linguagem C, tá ok? Então, se eu compilar aqui, por exemplo, já vai dar alguma coisinha já, olha lá, já compilou, tá bom? Agora, vamos imaginar que eu vou comentar aqui, ó. Vocês já sabem o que, que é comentar, ó. Então, não está declarado o meu weight aqui, ó. Não está declarado. O que, que eu faço? Agora eu vou compilar lá. Deu é um erro, ó. tá bom? Ele está dizendo que lá em cima ó, é a variável weight é uma declaração implícita, e aqui ele está reclamando que ela não está. Ele está dizendo o seguinte: isso aqui não foi declarado. Tá bom, isso aqui não foi declarado. Então, o que, que eu faço? Vou lá e declaro antes o meu weight. Do mesmo jeito que ele está aqui. Eles têm que estar aqui. A diferença é que aqui o é está errado, né? É, aqui tem que ter um ponto e vírgula, senão ele depois dá erro. Então aqui, ó, o que que o void quer dizer? É uma função, o nome dela wait, que vai aceitar um valor. Tá bom? Ela, você tem que mandar um valor para ele. Para a função até 65.535, porque aqui é um int, é um sign int, tá ok, vamos supor que aqui eu não passe valor. Ó. Eu vou compilar agora. Lá, não passei valor para a rotina, tá? ok. Ele falou aqui: ó, poucos parâmetros, ó, poucos argumentos. Por quê? Porque a minha rotina ela exige pelo menos um valor, ó, um argumento, que é o que vai ser guardado nessa variável valor aqui que eu criei. Então, aqui tem que ter pelo menos um argumento, senão ele dá ele dá problema. Se eu não declarasse a minha função weight aqui sem esse valor aqui, então, eu vou fazer assim, ó, vou declarar. É uma outra forma da gente declarar um trechinho. Lembra que asteri é, barra asterisco. E asterisco barra ele declara um trecho de ele, ele comenta um bloco de comentários ou um pedacinho do comentário só. Se tivesse uma linha inteira aqui, e quisesse declarar, por exemplo, eu não quero que ele entre um site lá, quero que você seja só int, eu faço isso. Ó. Um sign está entre barra asterisco asterisco barra, então isso aqui o compilador meu ele não considera. Então para ele a minha, a minha função ela é void weight int valor, mas aqui embaixo eu declarei void weight um sign int um é, delay, está até com errado aqui ó, então aqui tem que ser delay, ó. tá bom, delay. Então agora eu vou fazer o seguinte, eu vou compilar aqui, deu erro, ele está falando aqui, ó, deu conflito de tipos, ó. Por quê? Porque aqui eu declarei int, está comentado, não vamos esquecer disso. E aqui eu declarei um sign int. Então agora eu vou tirar aqui para ficar bonitinho. Bom, depois que nós brincamos aqui de gerar erros, agora vamos a criar a rotina propriamente dita tá bom, então eu não vamos seguir esse algoritmozinho aqui, ó. Tá bom, então o que nós vamos fazer? Nós vamos carregar um valor de delay, depois nós vamos decrementar um contador de um milissegundo até ele zerar. Depois que a gente decrementar o, o delay. Depois que ele zerar, a gente decrementa o delay. Aí a gente vai ver se o delay zerou. Se o delay não zerou, ele recarrega esse contador de 1 milisegundos aqui de novo, zera ele, decrementa o delay assim ele vai fazendo até o delay zerar. Depois que o delay zerar, ele cai fora. Então o que vai acontecer aqui? Se o delay, por exemplo, for 5, ele vai fazer 5 vezes isso aqui, ó. Decremento uma vez, aí depois zerou, decremento o delay. Aqui já passou um milissegundo. Vê se o delay é zero e vai repetindo isso aqui a quantidade de vezes que eu tiver no delay lá. Então, se for 5, ele vai fazer isso aqui 5 vezes. Como aqui ele fica rodando aqui um milissegundo sem fazer nada, então entre uma contagem e outra ele vai levar cinco, é, um milissegundo. No total, vai dar os 5 milissegundos. No caso, aqui ser o, o delay tá bom. Então, nós vamos seguir. É essa rotininha aqui, tá ok? Então vamos lá. Ó. Vou fazer agora. É, eu vou colocar o meu. Pois eu arrumo aqui. Eu vou colocar o meu, o meu hardwarezinho aqui. Vamos lá agora. Então vamos, é, vamos criar a rotininha do delay. Então primeira coisa que a gente tinha que fazer lá era carregar o contador de um milisegundos, é Isso. Então, nós vamos fazer o seguinte. Agora, nós vamos ter que declarar, é, nós vamos ter que declarar variáveis também, tá bom? Então veja bem, a variável do constante de um milisegundos, é, nós vamos ter que chutar o valor dela, porque depois nós vamos testar. Só que nós vamos ter que chutar o valor porque eu não sei quanto que vai dar eu vou eu vou chutar aqui que vai dar até 255 tá bom se não der 255 daí a gente muda então nós vamos fazer assim ó nós vamos criar primeiro é uma um sign ou seja eu vou poder colocar valores aqui até 255 e eu vou chamar isso aqui de Ó, constante delay é desculpa, constante é um milissegundos. Tá bom, não pode ter espaço, viu, gente? Não pode ter espaço, tá bom? Então eu criei aqui e já vou inicializar ela. Ó. Então, eu vou colocar um valor aqui. gente, Eu vou chutar, tá? Eu vou colocar 150. Eu não sei quanto que vai dar, não vou ter que testar depois. Tá bom, então o valor de 150. Agora aqui nós vamos fazer o seguinte, é, nós vamos ter que colocar agora, vamos ter que fazer um loopzinho para ele ficar rodando aqui dentro. Então nós vamos fazer um loopzinho aqui com i ó, e eu vou fazer primeiro com I1, depois eu vou mexer nisso para ele ficar melhor. Então aqui vai ter que ter uma chave, ó. então tudo que tiver dentro do I1 vai ficar aqui dentro, tá bom? Aí nós vamos fazer o que, aí para facilitar a vida nossa eu vou colocar aqui ó, gerando é, um milissegundo, tá bom, tá aqui ó, então gerando um milissegundo, isso aqui é só para a gente se posicionar na hora que a gente estiver fazendo a nossa rotininha lá, tá bom, então aqui eu tenho que comentar ó, gerando um milissegundo, agora vamos lá, vamos fazer isso aqui. Bom, Agora eu vou ter que fazer aquela parte do meu, do meu fluxo, que é fazer o contador de um milissegundo ficar rodando, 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 rodando até zerar, tá bom? Então eu vou fazer assim ó, fazer o Aio 1 tá bom? Então, isso aqui é o que é o Aio enquanto for um, então como aqui é sempre um, ele está aqui preso, tá bom? Aí aqui também, ó. Enquanto for um, como aqui é sempre um, ele vai estar tá aqui preso. Né? Vamos ter que dar um jeito de sair daqui depois. ó Vamos lá, vou fazendo, vocês vão entender. Então, aqui ó, enquanto for um, agora tem uns comandinhos novos. Ó. Eu vou decrementar esse constante de um milissegundo. Para você decrementar ele, é dois menos, ó. tá bom? Então, aqui eu vou comentar o seguinte: ó, decrementa. 1 é um milissegundo. Vou colocar assim, ó. O registro de um milissegundo. Decrementar é de jeito aqui, ó. Tá bom, Menos menos. Incrementar é mais mais. Então aqui eu quero decrementar, ou seja, ele vai entrar aqui. Aí ele vai vir, e vai entrar aqui. aí ele vai ficar preso aqui, porque aqui é o I1. O que, que ele vai fazer primeiro? Ele vai pegar isso aqui, ó é Um registro e vai decrementar em 1 ele vai para 149 tá bom aí. Agora vamos fazer o IF que, que é o IF. O IF é se tá bom, então é assim ó. Se tem que abrir um, um, um parênteses aí ó. Então, se aí nós vamos comparar lá ó, constante de 1 milissegundo for é igual a zero. Eu gosto de espaçar aqui um para o outro. Então, se for igual a zero, ele faz a linha de baixo aqui, ó. Como é que eu saio do meu, do meu bloquinho aí, aqui quando é um? Eu dou um break, tá bom? O break, ele sai de um loopzinho aqui, ó. Tá bom? Então, é o break vai sair de qual loop? Do loop que ele tá dentro dele. Ele está dentro desse aí aqui, ó. Tá bom? Ah. ah o constante de milisegundo. Ah, outra coisa. Igual igual, você comparar duas coisas, você faz igual a igual, tá bom? Quando você quer comparar duas coisas, você faz igual a igual. É diferente desse igual. Esse igual aqui significa copia isso aqui para cá. Tá bom? Copia isso aqui para cá. Copia isso aqui para cá. Esse igual não, compare isso com isso dois iguais assim, ó, é compare o zero com o que está no constante de 1 milissegundo. Então, na primeira passada, ele decrementa, vai para 149. Aí ele vai comparar aqui, ó, se for igual a zero, você dá um break. Se não for, ele pula essa linha ou se for o caso de você ter isso aqui, ó, de você ter isso, ele vai fazer o que? Ele vai pular a chave, ó. Então você pode ter várias coisas aqui dentro. Se não for zero, ele pula isso tudo aqui, ó. Vou deixar com chave só para ficar bem claro para vocês. Quando tem uma linha só, o pessoal costuma pôr aqui na frente, ó. Eu não gosto, tá bom? Gente? Eu não gosto. Eu gosto de fazer por aqui embaixo mesmo. Aí eu pulo uma linha. Eu não gosto de fazer isso, tá? Vou deixar assim com chave. É, para ficar claro que ele não pula a linha, ele pula o que está debaixo dele se for uma linha, é uma linha, se não ele pula a chave inteira então no caso aqui, se ele for zero, ele dá um break e sai daqui ó. tá bom? aí ele saindo daqui, agora nós vamos entrar onde? nós vamos entrar dentro desse while aqui ó. Aí, lembra que lá que a gente tinha que decrementar o delay então, nós vamos pegar o delay aqui ó e fazer menos menos tá bom então eu dec... então, ó eu estou seguindo o meu fluxo lá ó. fiz um contadorzinho de um milissegundos, que ele tá amarrado em quem nessa constante aqui ó tá bom nessa constante aqui aí o que vai acontecer eu peguei zerei ele então essa constante sai... esse esse registro sai zerado daqui, ó Aí eu vou decrementar o meu delay. Comparo se o meu delay zerou. Se, se o meu delay for igual a zero, o que, é que eu faço? Eu tenho que dar um break. Tá bom? Tenho que dar um break. Aí ele vai sair da onde? Esse break ele sai desse while aqui. Daí esse while cai fora. Agora, se não for zero, lembra que eu tenho que fazer lá? Eu tenho que recarregar a minha constante. Então, aqui ó, eu vou pular constante de 1 milissegundo igual a 150. Tá? Isso aqui não está elegante, não, mas depois eu não vou melhorar. Tá okay. Então, vamos lá. Agora, é bom, gente. É o seguinte: quando ele for zero ele sai fora e quando ele não for zero ele vai pular essa linha e carregar de novo daí ele faz o que ele volta lá em cima daí ele entra dentro entra dentro desse while. esse cara tá com 150 daí ele gira aqui qual que é a nossa missão é fazer com que nesse giro aqui ele leve um milissegundo aí se ele levar um milissegundo se eu passar um valor para ele aqui de 50, por exemplo, significa que ele vai levar 50 milissegundos, vai ficar preso aqui dentro, 50 milissegundos e volta lá. Ó. Aqui no caso é 300. Então, ele, se eu passar 300, ele vai fazer 300 vezes isso aqui. Como aqui ele fica 1 milissegundo sem fazer nada, ele vai <laughs> ficar 300 milissegundos preso aqui. Ó. A nossa missão é criar esse valor aqui, olha para que ele gere um milissegundo. Então aqui eu vou colocar aqui, ó, ó, esse valor é o responsável pelo 1 milissegundo, tá bom? Tá bom? Vou colocar aqui, ó, pelo tempo de um milissegundo. Ok. Agora vamos ver o que vai acontecer. Deixa eu aumentar um pouquinho aqui. Fica mais fácil para turma. Então, esse carinha aqui, ó, ele é responsável pelo tempo de 1 segundo. Bom, como é que eu testo agora? né? Então, eu vou fazer o seguinte. Eu vou... eu não, Vamos rodar isso aqui. Eu vou carregar lá no, no nosso hardwarezinho. E vamos ver o que, que o ledzinho vai. O que, que ele vai fazer? Ele vai piscar o ledzinho 3 aqui, ó. Tá bom o bit 3 Então vamos ver o que vai acontecer ó. não deu nenhum erro tá tudo direitinho agora nós vamos aqui já tá tudo arrumadinho viu? tá tudo belezinha já aula 2x tá tudo já, já deixei tudo preparadinho o fusível já tá programado então agora eu só vou programar que deu erro porque o meu hardware está desligado agora vamos lá Gravou, vamos ver o que vai acontecer. Ó, tá piscando ali. Ó, arrumei ele aqui. Olha, tá piscando aqui. Ó, bit 3. Ó, Bom, o que nós vamos fazer agora? Vamos ter que testar isso aqui, né, gente? Como é que vamos fazer, né? Tem que testar. Como é que a gente testa se aqui tem um milissegundo? É, a gente faz isso aqui. Ó, aqui nós vamos colocar é o jeito mais fácil. A gente coloca 500. Então ele vai ficar como: 500 milissegundos aceso, 500 milissegundos apagado, aí dá 1 um segundo. Daí a gente cronometra 10 piscadas dele. Se 10 piscadas derem em 10 segundos, é porque eu acertei. Aqui, só, só por uma sorte muito grande mesmo. Acertei 150 aqui porque esse valor aqui foi chutado. Se ficar muito rápido, eu tenho que aumentar esse valor. Se esse valor eu vejo que vai passar de 255, aí eu mudo aqui para int. Se eu ver que esse valor aqui não atinge 255, eu vou deixar achar mesmo. Tá bom? Então vamos ver aqui. O 150 pelo jeito lá ele tá grande, mas eu vou colocar 500 aqui, ó. Então ele vai ficar 500 milissegundos aceso. Ou deveria ficar, né? 500 milissegundos apagado dá um segundo. Então um ciclo dele é LED aceso mais LED apagado. Eu vou contar 10 períodos desse, tá ok? Aí eu colocando 10 períodos desse, eu vou lá, mestre, teria que dar 10 segundos, né? Aí vai dar, sei lá, um valor qualquer lá. Aí esse valor qualquer eu corrijo. Eu corrijo pelo, pelo um segundo que eu quero. Vocês vão ver lá como é que vai fazer. É simples. Se a gente vê esse osciloscópio, daria, tá? Uma hora qualquer. Eu, eu ponho o osciloscópio para vocês verem para ver que se esse tempo aqui que a gente vai calcular aqui vai estar certinho, tá bom? Mas hoje nós vamos fazer assim, porque a maioria do pessoal aí não tem osciloscópio. Então, esse jeito que é uma forma é, muito precisa, atende perfeitamente aos propósitos do delay, tá ok? Desse tipo de delay que a gente está fazendo. Então vamos lá, vamos carregar com esse valor 500 agora. Vamos compilar de novo aqui, olha, tá bom? Então vamos programar ele aqui, ó. Programou. E olha, veja bem o que aconteceu aqui. Ó. Tá bom. Agora eu vou puxar um cronômetro aqui, e eu vou ter que pegar esse raider e jogar mais para cá um pouquinho. Tá bom? Então vamos lá. O que, que a gente faz? Nós vamos ter que contar 10 ciclos, que é um aceso e um apagado. Então, quando começar a acender aqui, eu vou acionar o meu cronômetro aqui. Ó. Deixa eu ir mais para baixo aqui. Aí vocês vão ver que aí vai aparecer um tempo aqui, Nós né? Vamos ver o que vai acontecer, ó. Vamos lá, ó. Comecei um, dois. Desculpa, tem que ser com zero. Começar com zero, tá bom? Iniciar. Vamos lá de novo. Zero, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, dez. Ó, 16, 7, 8, 9, 10 deu 16,7 segundos, ou seja, deu 1,67 segundos. Que está meu tempo aqui. Ó. Como aqui está decimal, posso dividir direto. O que, que eu vou fazer agora? Como é que é? Ele está 1,67, quer dizer que ele está 1,67 vezes mais lento. Então ele está mais lento. Então, eu vou ter que pegar esse valor aqui e dividir por 1,67, tá bom? Então, eu vou pegar aqui ó, 150 dividido por 1,67. Deu 89, tá bom? Então, nós vamos usar o valor de 89. Veja bem, ele deu mais lento. Então, o que significa esse valor que está muito alto? Quanto mais lento? 1,67 vezes. Tá? Aí eu peguei 150, dividi por 1,67 de 89. Vou truncar aqui, tá bom? Pegar o valor de 89. Ó. Aí vamos lá, vamos arrumar aqui de novo para 89. Aí vocês vão ver que vai acontecer uma tragédia aqui, mas eu vou deixar de propósito, tá bom? Daí então, é para o nosso LEDzinho ficar mais rápido. Tá ok? Ficar mais rápido. Tem um Não vai funcionar viu gente, mas eu vou deixar aqui só para vocês verem porque que não vai funcionar. Se alguém pescou já porque não vai funcionar, parabéns. Então vamos lá, salvei. Vamos ver se nós conseguimos compilar direitinho. Agora nós vamos aqui programar. Programou bonitinho. E aqui nós vamos... Aí ó, decepção, ó, não mudou nada. Tá bom? Tá do mesmo jeito. Tá lento do mesmo jeito, ó. 1 0 1 2 3 4 5, 5 já deu 8,8. Mas e agora? Por que, que não mudou, né? Então vamos lá ver porque que não mudou. Bom, gente, não mudou pelo seguinte, eu mudei aqui, mas não mudei aqui, ó. Então vocês estão vendo que isso aqui tá causando é um inconveniente, né? Quando eu tenho uma declaração de alguma coisa em, em vários lugares, é, se eu mudar em um lugar, esquecer no outro, aqui só tem dois, né? Só tem esse e esse. Vocês, vão, vocês estão vendo que é problema, né? Pode ter 50 desses aqui no programa. E aí? Quando eu tiver que mudar o valor de 1, tem que procurar onde estão os 50 constantes milissegundos e mudar todos. Então, para isso, existe um, um recurso que é a diretiva define. Ó. Tá bom, tá lá em cima. Ó. Tá, ok. Essa diretiva define é o que, que ela faz? Ela fala assim para o compilador: olha, quando eu escrever alguma coisa, nós vamos depois. Tem que pôr um nome para isso, encara que é um número, então o define ele tem que ser igual a uma constante, a um número, então nós vamos fazer o seguinte: aqui nós vamos ser o purista, tá bom? O GCC, que ele é o compilador do ATmega, ele deixa colocar aqui, ó, tá ok? Ele deixa você colocar aqui, não tem problema nenhum. A diretiva nós não vamos pôr, tá bom? Porque se um dia você pegar um outro compilador, um outro processador, e o compilador dele não não, não permitir isso, você vai estranhar. Então, em linguagem C, o ANSI C que a gente segue aqui, nós vamos tem que ser tudo ANSI do meio. Então, aqui, olha, nós vamos criar uma diretiva. Assim, ó, define até ali já, ó. Ó, define, aí você tem que colocar um nome, tá bom? Eu vou colocar assim ó CTE delay, ó, desse jeito aqui, ó. Tá bom. Eu tenho o hábito de colocar as primeiras letras em maiúsculo No meu caso, para mim, fica mais fácil de ler, né? É, separa as palavras com mais facilidade, mas vocês podem ter em tudo minúsculo aí não tem problema nenhum. Então, ó, define constante delay. Nós vamos colocar aqui 89. Ó. Não pode pôr ponto e vírgula. O que, que ele vai entender? Toda vez que eu escrever constante lei, ele vai vir aqui e vai falar: um, o Zé Carlos, ele chamou constant lei, ele chamou de 89. Ou seja, em vez de dele querer escrever 89, ele escreveu constant lei. Essas diretivas aqui, gente, é para o compilador, tá? Você está conversando só com o compilador. Isso aqui você está conversando com, com, com o compilador e com o seu processador. Aqui o seu processador vai fazer isso. O seu compilador vai vir aqui, olha, isso aqui são comandos do compilador. É, desculpa, do processador. Ele vai ser transformado em comandos para o processador. Aqui não, ó. aqui é só para é só uma conversa sua com o compilador. Você está falando para oh, meu. Quando eu escrevi lei em algum lugar do meu programa, você entenda que eu quis falar 89. Então aqui, olha, qual que é a vantagem disso? Porque agora aqui eu posso fazer isso aqui, ó. lei, ó. É, desculpa aqui, ó. É constante, como é que está escrito lá em cima? CTE, né? É CTE. Delay. Bom gente, é, é uma coisa que eu gostaria de abrir um parênteses agora aqui é o seguinte. Vocês estão vendo que o editor de texto ele me ajuda muito, né? Olha, eu, eu desconfiei que não que eu tava escrevendo errado, porque ele não me mostrou essa janelinha aqui, ó. Então é, vou falar para vocês. É preferível ter um, um, um bom editor de texto. E o compilador pode ser no. no é, na, na janelinha de dose aí de vocês mesmo, nas linhas de comando. Porque o que te ajuda mesmo é o editor de texto, tá? O editor de texto tem que ser bom. Se o editor de texto for muito ruim, é, você, o seu trabalho não é produtivo. O compilador não, o compilador você cria lá uma linha do, com os comandos dele, manda rodar e aquilo lá mesmo, só pronto, acabou. Agora. Você está editando o texto, o editor ele tem que te ajudar muito. Eu, eu gosto do CodeBlock por causa disso. Tem outros muito bons também, mas com relação ao CodeBlock, o que eu gosto dele é porque ele ajuda bastante a gente. Ó. Só escrever constante delay, ele já me mostrou que ele achou um constante delay, me mostra até o valor que é ela. Ó. Tá bom? Então aqui, só dá um Enter acabou. Então aqui eu vou colocar o que? constante delay. Ó. Ou seja, quando eu tiver que mudar isso, é só eu mudar aqui, ó. Aí em todo lugar que ele achar constante lei, ele já sai mudando para mim, ó. Então eu não preciso mudar aqui e nem preciso mudar aqui. Agora vai funcionar, porque eu mudei aqui, ó. Daí ele muda aqui e muda aqui também, ó. Então, ok? Muda aqui e aqui. Então vamos lá. Ó, compilou belezinha. Aí eu vou dar aqui o programar. Vamos ver o que aconteceu ah, ó, tá mais simpático, não tá ó, agora nós vamos ter que ir. vamos testar aqui ó 10 vezes. Tá bom, são 10 ciclos. Começa com zero. Vamos lá 0 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, gente, melhor isso aí, só cerveja com batatinha frita, viu? Tá vendo Então, o meu periodinho aqui deve estar tá um segundo certinho. Ó. Aí, ó, deu 10.1. Então, o meu período tá 1,01 segundo, tá OK? Então, agora sim, olha. Eu consegui calibrar o, o meu delay. Aí, alguém aí pode estar tá falando assim, pois é, por que que você não usou a biblioteca do delay do nosso amigo lá do ATmega? primeiro que ela tem um alcance de 250 mil, se eu não me engano, só e depois agora eu vou fazer a brincadeira com vocês aqui. Vocês vão ver o seguinte, que valor que deu aqui de 89, né? Nós vamos melhorar isso aqui, ó. Tá bom? ó. quantas linhas eu usei para fazer isso aqui. Funcionou? É lógico que funcionou, ficou bacaninha até, né? Mas vamos melhorar isso aqui. Vamos, vamos fazer de um jeito um pouquinho mais inteligente, tá bom? Eu fiz assim só porque eu queria mostrar para vocês o delay aqui, olha O break E agora não, agora vamos fazer de um jeitinho um pouquinho melhor para mim diminuir essas linhas de comando aqui, ó O while, ele admite constante aqui Mas ele também admite um, uma comparação de alguma coisa Então veja bem, o que eu estou querendo comparar aqui dentro desse while Não é o delay? Se ele é zero Então é o que eu posso colocar assim, ó Enquanto o delay for maior do que zero, ele fica aqui. O if já tá aqui já. Ó. Então o que vai acontecer? Isso aqui eu posso tirar. Ó. Tá bom? Isso aqui eu posso tirar. Isso aqui já era. Esse while aqui. Ele não é quando eu quero, que o meu constante 1 milissegundo vai para zero, então eu posso fazer isso aqui. Ó. Então, aqui eu ponho constante. 1 um milissegundo for maior do que zero. Isso aqui é. Está comparando se o meu constante milissegundo é maior que zero. Então, enquanto isso aqui for maior que zero, ele fica preso aqui. Ó. Aí que eu faço? Tiro isso aqui, ó, não preciso disso. Ele mesmo está fazendo comparação. Eu vou deixar com a, com os pare com as chaves aqui, mas não precisa, como é uma linha só, pessoal, às vezes põe aqui na frente, mas já falei que eu não gosto, né? Eu gosto de por aqui mesmo. Então eu vou deixar com a chave só para ficar é, mnemônico para vocês aí, né? Então o que vai acontecer aqui? Olha, o while. Constante de 1 milissegundo maior que zero. Ou seja, enquanto isso for maior que zero, fique aqui. O que ele faz aqui? Ele diminui 1 milissegundo. Aí ele, enquanto isso aqui não, for, não chegar a zero, ele não sai daqui. Quando isso aqui for zero, ele sai e decrementa o delay. Ele decrementa o delay e já carrega essa constante aqui. Ó. Aí ele volta para cá. Quando ele volta aqui, esse while aqui ele vai comparar. Ó. Se esse camarada que chegou no zero Se ele não chegou no zero Ele volta aqui dentro de novo Repete o ciclo, assim vai indo Quando o delay zerar Aí é que ele não vai atender ó, Porque daí vai ser igual a zero Daí ele cai fora, tá bom? Então vamos lá ó. É, Vamos ver o que vai acontecer Nós vamos compilar desse jeito aqui E vamos ver o que vai dar ó. Olha aqui, ó. Compilou, belezinha Agora vamos programar é, programou e vamos ver o que aconteceu. Ó, é, parece que não é, como é que se diz, não deu muita diferença, né? Vamos lá, opa, desculpa aqui, olha, vou para reinicia. Vamos lá, vamos ver o, o meu ciclo. Como é que ficou? 0, 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, ficou mais rápido. Entendeu? Ou seja, o meu, o meu código ficou mais eficiente. Vamos de novo. Ó. Inicial: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7, 10. Oh, deu 9 segundos. Então, como aqui está 9, vou ter que dar uma recalculada naquele cidadão lá. Ó. Deu 9,1, né? Então ele ficou mais rápido, tá bom? Ele ficou mais rápido. Então, um ciclo meu está 0,91. Tá ok, então eu vou ter que fazer o que? Eu vou ter que pegar esse número aqui, que é 89, eu vou ter que aumentar ele. Então, eu faço assim: olha, eu vou pegar 89 e dividir por 0,91. Eu vou ter que aumentar ele para 97. Tá bom? Vou ter que aumentar ele para 97. Então, ó, agora eu mudo aqui e vai mudar lá também. Ó. Tá bom? Então, só só corrigindo, só confirmando aqui, 97 dividido por 89, que é o que estava. Dividido por 89 a 108,1 então vamos lá de novo ó. Vamos, vamos salvar vamos compilar e vamos gravar ó. bom, agora vamos lá e vamos ver o que aconteceu ó. vamos reiniciar aqui vamos lá 0, 1, 2, 3, 4, 5 6 7 8 9 10 Precisa de mais alguma coisa ou não? Só se vier mais cerveja com batatinha frita, né, gente? Ó, o cara vai em cima. Então, o que que esse o que que esse 97 me falou em relação a 88, que esse código aqui, ele ficou mais eficiente porque como ele ficou mais rápido, eu tive que fazer ele contar mais para ele poder gerar o mesmo milissegundo. Então, aqui, gente, é, já foi, foi, foi legal acontecer isso, porque eu vou bater na tecla até o dia que eu fechar meus olhos, que a gente tem que ter conhecimento desse tipo de coisa porque quando você usa muita biblioteca o que acontece se você está usando uma biblioteca de um produto ou de alguma coisa que você não é o fabricante eu acho muito válido agora se você começa a usar a biblioteca para tudo que você quer na vida o que acontece lá na biblioteca os caras têm que eles têm que é, levar em consideração um monte de coisas e se você e se for alguma coisa que você está rodando aquela biblioteca constantemente o seu código começa a ficar pesado e você não sabe disso porque normalmente a biblioteca ou ela é fechada ou já está pronta já então é preferível você quando for possível você mesmo gerar o seu próprio código ou se a biblioteca ela for aberta abra a biblioteca lá entenda o que o cara fez e adapta ela para a sua necessidade, porque lá o cara faz um jeito genérico. E esse jeito genérico ele tem que considerar muitas coisas e ele vai ter que pôr no código, código, código lá e a biblioteca vai ficando pesada. Isso aí no dia a dia a gente não percebe, mas o dia que você tiver que gerar algum código que seja longo e que precise de eficiência uma hora dessa aí você vai ficar para trás em termos de programação para microcontrolador também. É, é bom que você saiba que não basta ser um programador, ou não basta ser um padeiro, não basta ser um policial, não basta ser um engenheiro, não basta ser um advogado. Você tem que ser um bom advogado, um bom engenheiro, um bom padeiro, tá bom? E um bom programador também. E quem quer programar para processador, para TMEGA ou qualquer outro que seja, é, não adianta. Para ser um cara razoável tem que entender essas coisas aqui do porquê que é importante a gente evitar o uso de biblioteca a menos que isso seja imprescindível, tá bom? Você pode ver, eu não estou usando a biblioteca do ATmega porque você abrir a biblioteca lá é um monstro ele tem que considerar um monte de coisa aqui ó e o código fica pesado e não, não é legal tanto que o alcance dele lá é até 240 milissegundos só, tá bom? Então, aqui não, aqui nós podemos gerar um delay de até 65.536 milissegundos. Tá bom, é então, um delay bem tranquilo, bem legal, né? Então, esse delay aqui, gente, se for olhar lá e não serve para, por exemplo, rodar relógio em tempo real. Não serve, ele não é preciso o suficiente para isso. Mas para você gerar tempos aí, uma, duas vezes, assim tá bom demais. Tá bom, então pessoal, eu acho que. Hoje nós fizemos bastante coisa interessante, né, ó. Então o que que nós vimos? O if, o while e nós aprendemos a criar a diretiva, ó. Isso aqui é uma diretiva, tá bom? Nós vamos usar muito isso aqui, ó, define. Tá bom? O que que é o define? Qual é a estrutura dele? Define, você apelida um número, você apelida um número. Ó. Então eu estou apelidando o número 97 com isso aqui. Tá joia? E no mais, olha, é isso aqui. Tá bom, pessoal? Ó, gostou? Deixa o joinha aí. É, se tiver dúvida, coloca aí no canal, tampão, põe, põe nos comentários aí que eu prometo para vocês que eu tiro dúvidas. E no próximo vídeo nós vamos avançar mais um pouquinho ainda, tá bom? Aí nós vamos andando mais para frente. E compartilhe com a moçada aí para ajudar a gente, tá bom? Ó. Beleza aí. Obrigadão mesmo, fique com Deus. Tomara que tenha sido proveitoso esse vídeo aí, tá bom? Tchau, tchau, fique com Deus.